Então escolhe o herói certo, Ben. Lembre-se que a última vez que derrotou ele foi usando diamante. Agora não é hora de provar nada. Relaxa, Gwen. Viu? Tudo que vai, volta. Ótima sugestão. Anda, Ben. Vira o diamante rápido antes que o malware... Destrua o Omnitrix. Ora, ora. Isso não foi uma grande surpresa? Se não me engano, este é o seu alien preferido, Ben Tennyson. Estou correto? Pois não é mais. Vim aqui pegar o Azimuth. Quero destruí-lo com sua mais preciosa criação. O Omnitrix. Agora! Você quer tanto assim? Toma! Isso! O poder do Omnitrix flui em mim. Me pertence! Está me sobrecarregando! Para! Ben, não! Mesmo achando que Malware tinha morrido, por segurança, o Omnitrix não aceitaria de novo o DNA da espécie Conductoid. Foi isso que aconteceu com o feedback. E é tudo minha culpa. Satisfeito? Me perdoa, Ben. Eu não fazia ideia. Só esquece isso, tá bom? Eu queria esquecer.